Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Meu nome é Neca, quer dizer, meu nome é Adriana, agora sou chamada como Neca. Sou professora de educação física, mas também sou formada em artista plástica também, que trabalhei muito tempo como artista plástica, mas hoje sou professora de educação física e sou atleta profissional de fisiculturismo. Como é que eu vou falar da musculação, como é que ela entrou na minha vida? Então foi assim, por um acaso, foi um outro emprego que eu tava. Eu sempre pratiquei atividade física, né? Já fiz capoeira, já fiz atletismo na escola, já dei aulas de dança naquela época de lamba aeróbica. E a musculação entrou por um acaso na minha vida, que até então já não tava muito gostando de eu ser muito magra, né? Usava dois shorts, duas saias para poder encher o corpo, então entrei na musculação. Cara, quando entrei lá, que eu vi que aquilo ali poderia mudar o meu físico, o meu corpo, cara, já me apaixonei. E entrei tem uns 15 anos atrás que eu conheci, uma academia pequenininha, num lugar muito pequeno também. E dali pra cá, nunca mais parei. Eu descobri que aquilo ali era pra minha vida, né? Então até que eu levei como profissão, fiz uma faculdade de licenciatura, fiz outra de bacharel, fiz pós-graduações, vários cursos, eu tenho isso aí na minha vida, no meu sangue, virei atleta também. E isso aí eu tenho hoje na minha vida, né? O fisiculturismo também entrou por um acaso, que foi umas pessoas vendo minha dedicação aqui nessa academia. Ah, vai competir. E fui também brincando também. Assim, ah, vou ver como é que é, né? E fui, acabei ganhando na primeira competição. E só do fato de estar com pela no palco, eu vi que aquilo ali, gente, sabe? Nossa, isso aqui sou eu. Então até hoje eu tô competindo, já tem mais de 7 anos, tem várias conquistas aí, graças a Deus. Fui de 5 a quase 6 anos como atleta wellness. Hoje eu sou homos physique, também foi uma categoria também que eu quase não aceitei pra minha vida, porque as homos physique são tipo umas bodybuild, né? E eu não me via daquele tamanho, mas eu vi que é quando eu fui competir também no homos physique, eu vi que é uma categoria que eu me encaixava perfeitamente bem. Que era pra mim, feita pra mim, que eu não me sacrificava tanto como era o wellness, né? Que quando eu fui o wellness, durante um tempo eu tive que deixar de treinar por causa da qualidade muscular que eu tinha. E tô aí competindo, né? Graças a Deus. E a musculação, por uma época da minha vida, foi como um remédio pra mim. Ela me salvou de várias fases da minha vida. Já tive perdas da minha família, do meu pai, da minha mãe, do meu irmão. Então ela veio como, sabe, uma terapia na minha cabeça. É isso. Foi minha válvula de escape, sabe? E a preocupação também de estar sempre dando aula coletiva, de estar buscando coisas novas para mim também, isso ocupou muito a minha cabeça, como fisiculturismo também. Então, a musculação e o meu esporte me manteve calma, doutrinada, sabe? Uma pessoa mais focada nas coisas. Porque eu era muito, antigamente, era muito desprendido assim, das coisas assim, né? Mas hoje eu sou, graças ao esporte, à musculação, sou muito mais certinha e organizada com a minha vida. Eu sempre quis estudar, né? E viver do meu trabalho. O fisiculturismo nunca levei como prioridade. Mas eu tô sempre buscando evoluir. Hoje eu entrei nesse campeonato, nessa federação nova, que é Muscle Contest Rio. Que é uma federação de alto nível, né? Que eu fui... competir lá, me testando também, né? E quando eu primeiro subi nessa competição, nessa federação, eu vi com 3 troféus. Nossa, eu vi, né? Eu fiquei lá deslumbrada. Imagina, assim, uma criança, imagina que vai pra Disney. É o jeito que eu fiquei muito feliz. Me preparei agora para um campeonato passado, mas não deu pra mim ir por causa de um problema de saúde que eu tive, minha pressão oscilou.
Mas Deus sabe todas as coisas, estou me preparando para subir numa agora. Eu sempre estou querendo buscar, evoluir na minha categoria, né? E agora, se eu tenho algum, almejo alguma coisa, eu já tenho vontade de subir no Arnold, já tive vontade de subir no Arnold, já tenho vontade ainda de subir lá. É uma coisa assim que eu quero, que eu quero fazer, né? E os desafios que chegar, eu vou indo, vou fazendo. Essa, em relação a essa academia aqui, né? Que é um lugar que eu tenho isso aqui como minha alma. Eu gosto muito, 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 muito. Eu tô aqui há 12 anos, mas há 12 anos atrás eu entrei como faxineira aqui dentro. Eu entrei como faxineira também por um acaso, né? Eu malhava aqui, eu era aluna. E o meu patrão me perguntou, né? Meu ex-patrão na época me perguntou, ah, sabe quem pode limpar essa academia pra mim? Não, eu falei, ah, pô, serve eu, ele já serve. Então eu entrei como faxineira, há 12 anos atrás. E como eu já gostava da musculação, em todo lugar que eu me sinto confortável, empresa, eu gosto de abraçar a causa. Então, além de faxineira, eu fazia tudo que eu podia fazer. Né? E comecei a fazer faculdade. Fiz faculdade de licenciatura, que eu entrei primeiro, né? E fui evoluindo. Não deixando de varrer, fiquei 8 anos aqui dentro, quase 9 anos varrendo a academia. E varro até hoje, eu gosto de cuidar disso aqui sim, como o meu, como a minha casa. Tiver que varrer, tiver que limpar o limpo, não esquenta a minha cabeça, porque a gente que gosta do lugar tem que cuidar sim. Fui evoluindo, fiz licenciatura, fiz o bacharel, né? Fui pós-graduando. E muita coisa aconteceu nisso também, muitas pessoas que me desmereceram por causa disso, né? Que por eu estar limpando, para a faxineira estar sempre se destacando, porque a faxineira, além de estudar, treinava. Eu acho também que você é um profissional de educação física. Você tem que vivenciar o que estuda, sabe? Você não pode só treinar. A teórica é maneira, a teoria é legal, mas também você tem que praticar o que estuda, né? Então a faxineira começou a se destacar muito. A faxineira começou a estudar, se pós-graduar, a competir. Tinha um físico legal, a pessoa estava na academia, pô, quem tinha um físico legal? A faxineira. Então, outras pessoas, né, não gostavam muito disso. E acabou que aqui na gestão antiga faliu, né, e teve uma proposta de eu entrar como gerente. E entrei como gerente. Hoje em dia eu sou aqui a gerente da academia. Eu ajudo a coordenar isso aqui. Isso aqui, para quem me acompanha, vê que eu dou bom dia aqui, dou boa noite. Dou bom dia, dou boa noite. Eu vivo aqui o dia inteiro. E eu vivo com o maior prazer. E só posso só dormir aqui. Nisso que eu não durmo, né? Aqui dentro. Minha vida é essa, isso aqui é minha paixão, eu vivo com isso aqui, respiro, o que eu puder fazer para esse lugar eu faço. Isso aqui, hoje em dia, eu consigo ter um conforto em relação ao meu trabalho. Trabalho mais, meu trabalho mais feliz. Eu consigo comprar minhas coisas que eu sempre quis comprar, que eu nunca tive condição. Consigo ajudar minha família, né, que eu tenho condição melhorzinha hoje. Consigo ajudar muita gente também que eu quero ajudar. Ah, não desistir. Não desistir. Não deixar de acreditar em você. Não deixar ninguém te botar para baixo. Não deixa. Isso aconteceu muito comigo. Ninguém me desmerecer. Não deixa de ninguém desmerecer você. A gente é capaz de qualquer coisa. O ser humano é capaz de qualquer coisa. Só acreditar. Não desistir. Não baixar a cabeça. E seguir, cara. Bota o pé na frente. As orações e vai. Deixa ninguém colocar assim pra baixo, não, que a gente é capaz de qualquer coisa nesse planeta. Qualquer coisa.